E aí, nação Cruzeirense, tudo bem com vocês? Galera, passando antes do vídeo aí, só para pedir vocês para deixar o like, né? O YouTube tá indicando só através do like, então deixa o like aí que fortalece pra gente e bora pro vídeo. Responda rápido, qual clube mineiro tem maior receita com seu programa de sócios torcedores? O Cruzeiro, que hoje tem algo na casa de 69 mil sócios torcedores adimplentes, ou o Atlético que registra 117 mil? Apesar da diferença, acertou quem falou do Cruzeiro. E vou me basear em números oficiais dos próprios clubes. Do Cruzeiro o responsável pela divulgação foi Gabriel Lima, que é CEO do clube. Ele assegura que o Cruzeiro vai ter uma receita de 35 milhões de reais por ano com o programa Sócios Estrelas. Já o Galo na veia, também de acordo com o Atlético vai ser capaz de garantir uma receita de 25 milhões de reais. Qual o segredo do Cruzeiro em relação ao Atlético? Esse é um grande mistério. Só é importante contextualizar que o programa de sócios torcedores do Cruzeiro não para de crescer. Eram 8 mil até a chegada do Ronaldo Fenômeno. E graças aos bons resultados e a é uma campanha muito forte de mídia, já são 69 mil com a expectativa de fechar o ano com 75 mil. Por sua vez, o Atlético... Que já teve 135 mil sócios torcedores e era até outro dia o líder no ranking de sócios torcedores do país, tem registrado queda. São 117 mil, muito influenciado pelas eliminações precoces nos matamatas e o fim da chance de título no Campeonato Brasileiro. Mas o pior vem agora, consegui apurar que cerca de 40 mil programas de sócios torcedores do Galo terminam nas próximas semanas. E a grande preocupação dos dirigentes é de que esses caras continuem vinculados ao programa de sócio-torcedor para que a arrecadação não se torne ainda menor um dos atrativos, a inauguração da arena MRV prevista para 2023. E você já é sócio-torcedor do seu time? Use o espaço para comentários e diga o que você pensa. Então é isso aí, galera. O vídeo aí, espero que vocês tenham gostado, né? Não esqueça de deixar o like aí, é muito importante, né? Valeu, fiquem todos com Deus e até a próxima.